pouco vai entrar o Celso Portuário, daqui a pouco vai entrar o Gugu, e nós três vamos levar para a sua casa, vamos levar a alegria do auditório, vamos levar os nossos entretenimentos, vamos levar emoções, vamos levar prêmios, nós vamos fazer o possível para que o seu domingo seja um domingo ainda mais agradável. E a você, dona de casa, meninos, meninas, senhores e senhoras, moças e rapazes, a vocês o meu boa tarde, e a você e a vocês que estão em casa, mais uma vez o meu agradecimento por permitirem que eu, o Gugu e o Celso entremos nos lares de todos vocês. A todos, mais uma vez, as nossas saudações e o nosso muito obrigado pela recepção. Muito obrigado. Bem, agora, deixa eu ver quais são as caravanas que vieram hoje visitar o programa do Silvio Santos. A caravana de Lausanne Paulista veio. A caravana da Vila Brasilândia veio. Da Vila Formosa veio. Do Jabaquara veio. Do Itaim Paulista veio. A caravana de Eu Sozinha veio. E a caravana da Telecena veio. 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 Levanta. Levanta, levanta, Alcides.